alguns dias. Dois Riders. Para aí, tá aberto. Não, para, Luke, para. Ô, caralho. E a fábrica abandonada. Ô, viado, cai não. Pois é, depois de vocês pedirem tanto nos comentários pra eu voltar lá e explorar, a gente foi. Então, de novo com o Gabriel, que é esse retardado aí, a gente entrou lá na fábrica e começamos a incrível aventura por esse mundo das fábricas abandonadas. Fechou, galera. Então, nós entrou aqui na fábrica. Agora eu vou dar uma explorada. Mas tem esses caras aqui, ó, não sei... Opa, bom dia! Já começou os negócios retardados do Gabriel. Onde ele entrou? Portinha secreta do Gabriel. Vou subir ali. Legal, legal. Tá tudo meio que queimado aqui, mano. Aqui embaixo não tem tanta coisa, só tem essa escada que eu subi, essas máquinas que eu nem faço ideia do que é. Aqui tem umas aranhas doidas também, ó. Não sei se dá pra ver. Muita aranha aqui. Muita. Mano, o Gabriel não para. Olha que louco, velho. Você parece um terror. Flashback. Throwing flashback. Apenas aqui é bem vazio, não tem nada. Se for fantasma, vai ser a parte de baixo dele. Do outro lado parece que tem mais coisa. Tem escada aí, dá pra descer? É, né? Dá. Aqui tem escada também. Olha. Olha primeiro embaixo, Gabriel. Mano, o moleque. Nossa, velho. O Gabriel não sabe olhar embaixo antes. Ele sai correndo pra cima, mano. É? Ok, agora olha só o que eu trouxe aqui. Vai, o bagulho é forte. Agora sim, vamos lá. Eita! Vai subir ou não? É, eu queria, mas... É, vamos deixar quieto mesmo, né? Então, galera, nós já explorou aqui, né? Então vamos para outro lugar. Da lanterna aí. Pessoal que mora aqui não quer deixar mais passar. Então agora bora para outro lado. Ó, Maguarito! Quem? Bom dia, moço! É? Opa, bom dia! Não, mano. Não pode? Não pode! Foi mal, mano. Eu tô indo embora, velho! Não pode, não! Eu tô indo embora, mano! Vai embora! Eu tô indo, mano! Que merda! Pula o poste, pula o poste! Ô, louco! Agora nós tá subindo um pouco mais. Ali é onde que nós fez a rampa. E agora nós vamos construir uns negócios muito loucos lá também. E aqui é meio que uma garagem, sei lá. Vamos entrar ali agora pra ver. Ó. Nossa, vai entrando no vidro mesmo. Deixar estacionadinho aqui, né? Bonitinho. É, tá tudo jogado, tá meio queimado ali também. Tem nada. Opa! Que bosta, velho! Eu entro, o moleque tá sentado na privada, mano. Olha só que bonito! Nossa!
Que legal. Aqui é uma garagem também vazia, não tem nada. Nossa, tem uma porta aqui em cima. Pra pegar e fazer rampa. Gabriel? Que é isso aqui? Eu vou puxar. Nem roda mais. Tá cheio de aranha também. Vambora. Você é louco. Ah não, você fez uma rampa nisso mesmo. Oh, tem uma porta ali em cima do banheiro. Aqui, ó. Nossa, caiu um monte de coisa em mim. Nossa, velho. Como eu sou burro, velho. Nossa, mano. Pelo menos eu tô de capacete. Vai. Nós veio aqui só dar uma olhada. Nós tá tirando uma porta agora. Aí. Ah não, dá pra nós colocar aqui, ó. Volta agora, sobe aqui no Bob. Ai, menino. Style. Vai. Ah, mancada, que é um lugar ruim pra mim. Vai lá, ali é o gol. Ah, não chegou. Mó pesado também, você é louco? Ah, bateu na trave. Bateu na trave. Falhou horrorosamente. Oi, bom dia. Você tem açúcar? Primeira coisa que eu pensei. Nossa, olha o buraco aí, olha o buraco. Ensinando como fazer. Primeiro você pega uma porta. Primeiro você tem que pegar uma porta. Pode ser da sua casa, da sua sala, tanto faz. Aí depois você pega um pouco de nitro. Que é muito usado nos filmes. Você coloca a porta da sua casa em cima disso. Não chama o Gabriel pra fazer isso, ele é louco. Isso aí. Yeah. Style. Tá, agora nós já entrou em tudo aqui também. Aqui também meio que não tem nada, só tá tudo destruído, como eu disse, abandonado, né? É, e nós não tem intenção de destruir nada também, nós só tá entrando aqui. Nós só pegou a porta porque tava em cima de banheiro também, então... Eu não precisava me explicar, né? É. Tá bom, vamos embora então. Então é isso, agora vamos subir ali na parte principal, onde tem os pallets. Bora. Tá pra cima. Acho melhor a gente vazar. É. Vamos. É. Nessa parte eu fiquei triste e comecei a chorar.
Brincadeira. A gente chegou e o portão tava fechado, então alguém passou por lá nessa semana e fechou, porque deve ter visto aquelas rampas doidas lá que a gente fez. E pra não arrumar nenhuma confusão, nenhum problema, a gente foi embora da fábrica. Isso é muito triste, meus amigos. Isso é muito triste, é de partir o coração. Mas, como eu já tinha filmado um pouco na parte de cima do outro dia, eu vou colocar agora pra completar o vídeo, porque lá era um lugar mais da hora da fábrica. Vamos rápido, a bike tá lá embaixo. Agora. Eita, que sinistro. Ah, é verdade, eu olhei pra ela primeiro e depois. Aí você vira, tá mais assustador do outro lado. Vamos ver se nossa bike ainda tá aqui embaixo. Ah, aqui é o muro, vou ter que pular. Take natural. Bom dia! Não tem ninguém aí? Não. Obrigado por responder. Infelizmente é isso. O resumo de tudo é que eu fui explorar e do nada eu tava pegando uma porta pra fazer uma rampa. É, né? Beleza? Parem de me julgar! Eita porra!